Êxodo capítulo 30, versículo 34. Êxodo capítulo 30, versículo 34. Quem encontrou, diga amém. Amém. Diz assim a palavra: disse mais o Senhor a Moisés: toma substâncias odoríferas, estoraque, ônica e gálbano, estes aromas com incenso puro, cada um de igual peso, e disto farás incenso, perfume, segundo a arte do perfumista, temperado com sal puro e santo. Uma parte dele reduzirás a pó e a colocarás diante do testemunho na tenda da congregação, onde me avistarei contigo. Oh glória! Deus tem um encontro contigo hoje, amém? Será para vós santíssimos, porém o incenso que fareis, segundo a composição destes, não o farei para vós mesmos, santo será para o Senhor. Quem o fizer tal como este para o cheirar, será eliminado do seu povo. Repete assim comigo: estoraque. Difícil, né? Vamos lá. Estoraque, ônica e gálbano. Fala assim comigo agora: perfume, segundo a arte do perfumista. Fala assim comigo: temperado com sal. Amém? Pode se assentar. Glória a Deus. Glória a Jesus. Querido, Deus colocou uma palavra no meu coração para falar sobre o cheiro da congregação. Será que você pode repetir comigo? O cheiro da congregação. Qual tem sido o cheiro da congregação? O texto que nós lemos, querido, Deus está dando instruções a Moisés, aos sacerdotes, de como, qual é o cheiro que deve ter dentro do tabernáculo. Quando eles chegavam no tabernáculo, e presta atenção que eu quero ser bem rápido, porque eu quero que essa mensagem seja bem objetiva, o desejo do meu coração. Mas quando eles chegavam no tabernáculo, existia o altar do holocausto, e um pouco mais adentro, o altar do incenso. E esse texto que nós lemos fala sobre o altar do incenso. Mas existe um detalhe muito importante: quando você chegava à entrada do tabernáculo, existia o altar do holocausto. Não é possível chegar no altar do incenso sem antes passar pelo altar do holocausto. Querido, nós só podemos chegar no altar do incenso se primeiramente eu passar pelo altar do holocausto. E o altar do holocausto, ele simbolizava o local onde naquele tempo os animais eram oferecidos em holocausto. Os animais eram oferecidos em holocausto para purificação do pecado, para aquelas, os rituais do Antigo Testamento. Mas o altar do holocausto, ele simbolizava o seguinte: o meu pecado tinha que morrer, o meu pecado tinha que ser extinguido junto com aquele animal. Então, para poder chegar no altar do incenso, primeiramente eu tenho que passar pelo altar do holocausto. O altar do incenso aponta para adoração e oração e comunhão com Deus. Quando eu chego no altar do incenso, que fala de comunhão, adoração e relacionamento com Deus, antes disso eu já passei pelo altar do holocausto e fiz morrer aquilo que precisava ser morto. Quantos estão entendendo aqui a palavra? Eita! Querido, que eu quero te convidar, eu quero fazer um convite para você nessa noite. Eu quero fazer um convite para você a ir para um ambiente onde é um ambiente de adoração. Eu quero te convidar nessa noite a entrar num ambiente de oração. Eu quero te convidar nessa noite a entrar num ambiente de comunhão com Deus. Mas só é possível acessar esse ambiente se primeiramente eu passar pelo altar do holocausto e fazer com que o velho homem venha morrer, querido, em nome de Jesus. Porque a Bíblia diz assim: que assim como aquele, o Deus Santo te escolheu, sede santo em toda a vossa maneira de andar. A Bíblia diz assim que sem a paz e sem a santificação, ninguém verá Deus. O que a Bíblia está querendo dizer é o seguinte: que é impossível estar num ambiente onde um Deus é santo, não estando santo.
É impossível estar no ambiente, no mesmo ambiente que Deus está, sendo uma criatura santa, sendo o Criador santo, se eu não for santo. Mas o altar do holocausto aponta para isso, porque quando eu passo pelo altar do holocausto, eu faço morrer toda a carnalidade, eu faço morrer toda a incredulidade, eu faço morrer todo o velho homem, eu faço morrer todo o vício, eu faço morrer tudo aquilo que me impede de acessar esse ambiente e poder se relacionar com Deus. A questão é, irmão, que nós não queremos passar por esse altar, porque esse altar ele é um pouco dolorido. Esse altar, o que queima ali é o fogo. Você lembra de Levíticos capítulo 6, versículo 13? O fogo arderá continuamente sobre o altar e não se apagará, vírgula, mas o sacerdote colocará lenha nele todas as manhãs para que o fogo não se apague. Todas as manhãs nós somos seres humanos, cheios de vícios, cheios de defeitos, cheios de incredulidade. Mas eu tenho algo de Deus para te dizer. Mesmo sendo assim, Deus olhou para mim e para você e nos amou, aleluia. A Bíblia diz que Deus nos amou primeiro, glória a Deus. Querido, sabe o que Deus quer dizer? Todos os dias lá no Jardim do Éden, Deus descia na viração do dia para se relacionar com o homem. E isso ainda não mudou. Nos dias de hoje, Deus ainda quer se relacionar comigo e com você, em nome de Jesus. Por isso eu te convido nessa noite a entrar nesse ambiente, aleluia. Você já viu quando você vai no banco? Você chega no banco, tem aquela parte lá fora onde fica o caixa eletrônico. Para você entrar dentro do banco, você tem que passar por aquela porta. Você viu aquela porta? Você tem uma moeda de 10 centavos no bolso, a porta grita. Se você tem um celular no bolso, a porta grita. É mais ou menos a mesma coisa. Eu chego na entrada do tabernáculo, se eu não passar pelo altar do holocausto, e na hora que eu for me relacionar com Deus, a porta vai apitar. Vai falar, epa, tem alguma coisa aqui dentro que não está buscando a santidade, não está buscando a santificação. Querido, nós só podemos se relacionar com Deus se nós buscarmos a santificação. Nós só podemos se relacionar com Deus se nós buscarmos ter uma vida consagrada. Nós só podemos se relacionar com Deus se nós buscarmos ter uma vida santa com Ele. A questão é que a santidade não está mais na moda. O assunto santidade, ele saiu um pouco de moda. E 1 Timóteo capítulo 4, versículo 5, ele dá receita de como ser santo. A Bíblia diz assim, que pela oração e pela palavra, toda criatura é santificada. Querido, em nome de Jesus, eu vim aqui pregar só para quem está afim de sair do lugar de acomodação. Se você quer continuar no mesmo lugar, tudo bem, eu te respeito. Mas se você quer viver uma experiência nova com Deus hoje, querido, é tempo de orar mais, é tempo de ler mais a palavra, é tempo de sair deste lugar e entrar para um ambiente sobrenatural, aonde você vai viver coisas que homem nenhum ainda viveu. Irmão, a Bíblia diz que existem tesouros escondidos para aqueles que são chamados filhos. Quantos são filhos de Deus aqui? Querido, os tesouros eles só são revelados para aqueles que são chamados filhos e para aqueles que decidem ter um grau de intimidade a mais com Ele. Irmãos, ontem eu estava pregando no culto de jovens, adolescentes, e eu contei um pouco da minha experiência. Eu comecei meu ministério com 11, 12 anos de idade. Lá na igrejinha, lá em cima, tem até o pessoal aqui, às vezes lembra. Eu lembro que a gente fazia cultinho de adolescente. Eu lembro que às vezes a gente ia para monte. E eu lembro que eu via algumas coisas. Estou falando o que eu vi. Não estou dizendo o que contavam. Estou falando o que eu vi. Experiências que nós vivemos naquele tempo que, infelizmente, se a geração de hoje não tomar cuidado, não vai experimentar. Às vezes eu escuto pastores mais antigos dizendo que pessoas eram, o cego enxergava, o aleijado andava, o enfermo acontecia. E hoje a gente, muitas das vezes a gente está olhando para tudo isso e mais nada está acontecendo. Por quê? Porque nós saímos desse ambiente de comunhão com Ele. Se a Bíblia diz que Deus é o mesmo ontem, hoje e será eternamente, aquilo que Ele fazia ontem, Ele ainda continua fazendo hoje e vai fazer amanhã. Se a Bíblia diz que Ele é o mesmo, o que que mudou? Se a Bíblia diz que Deus é o mesmo, que Jesus é o mesmo, quem mudou fomos nós. Quem mudou foi a tecnologia.
Deus ele ainda está disposto, e eu volto a repetir, Deus ainda está disposto a se relacionar contigo e te revelar coisas que ainda não foram reveladas a homem nenhum. Mas para isso é preciso entrar no ambiente da adoração. Você já ouviu aquele hino? Eu já cantei aqui. Fala que a minha fé não está firmada naquilo que ele pode fazer, mas a minha fé está firmada naquilo que ele é. Porque dele vem o sim, o amém. Somente dele, mais ninguém. A Deus seja o louvor. Esse hino, eu acho esse hino muito bonito, porque ele revela que a minha fé, ela não está pautada somente naquilo que ele pode me oferecer, mas naquilo que ele realmente é. Então eu não adoro a Deus. Deus, quando ele nos criou, ele nos criou para ser adorador por completo. Então Deus, quando ele te criou para se relacionar contigo. E o que fez com que esse relacionamento fosse quebrado? Pecado. É por isso, irmão, que não dá para pular etapas. É por isso que não dá para mim chegar no altar do incenso se eu não deixar o pecado do lado de fora. Pecar, todos nós pecamos. A Bíblia diz que todos pecaram e destituídos foram da glória de Deus. Todos pecam. A questão não está no pecado, a questão está em viver na prática do pecado. Se lembra quando a gente cometia um pecado, a gente ficava com vergonha? Se lembra quando a gente cometia um erro e de repente o Espírito Santo vinha e falava: por que que você fez isso? Se lembra quando o Espírito Santo acusa a gente e fala, porque a Bíblia diz que o Espírito Santo é que acusa o homem do pecado? Agora, se eu não acredito que o Espírito Santo mais pode fazer a diferença no nosso meio, como é que ele vai me acusar de alguma coisa? Se lembra quando a gente cometia um erro e falava: nossa, eu errei, pequei, você lembra disso? Em nome de Jesus, isso vai voltar a acontecer nos dias de hoje. O Espírito Santo vai voltar a nos incomodar. O Espírito Santo vai voltar a dizer: ei, você não está fazendo. A Bíblia diz que aquele que sabe fazer e não faz, comete pecado. Então, querido, Jesus vai voltar a te incomodar. O Espírito Santo vai voltar a te incomodar e dizer: ei, por que é que você parou de fazer? Por que é que você parou de ajudar? Por que é que você está pecando? Querido, quantos querem entrar nesse lugar? Se você quer entrar neste lugar, querido, é noite de fazer o pecado morrer. Mortificai, fazer morrer toda incredulidade e todo pecado que nos afasta de Deus. Aí, não era para falar muito sobre isso aqui não, mas eu só posso chegar no altar do incenso se primeiro eu fazer morrer o meu pecado. Cheguei no altar do incenso, oh glória. O altar do incenso aponta para lugar de adoração, comunhão e oração com Deus. Querido, o melhor lugar que nós podemos estar é um lugar onde nós ouvimos Deus falar conosco. O melhor lugar onde nós podemos estar é um lugar onde Deus sussurra nos nossos ouvidos: ei, vai por aqui, faz assim, faz assado. O melhor lugar que nós podemos estar é um lugar onde Deus está dizendo: ei, segue a minha nuvem durante o dia, segue a coluna durante a noite, e você não vai ficar confundido, porque eu vou te direcionar. E do melhor lugar que nós podemos estar, agora presta atenção. Aqui eles estão no deserto, e Deus dá uma ordenança, fala: ó, a congregação, ela vai ter um cheiro. E esse cheiro eu quero que seja de estoraque, ônica e gálbano. Você vai pegar esses três ingredientes. Ó, minha filha é pentecostal, irmão, tá vendo? Você vai pegar esses três ingredientes, misturar com sal e apresentar diante do Senhor. Agora presta atenção, cada ingrediente desse aponta para uma coisa. A primeira delas é o estoraque. Querido, eu disse aqui no início, o cheiro da congregação. Querido, infelizmente nós estamos perdendo esse cheiro. Infelizmente nós estamos perdendo o cheiro que a congregação deveria ter. E eu, como eu falo em congregação, não falo como igreja local, falo como servo de Deus, como serva que você é, como pessoas. Nós, como congregação, não podemos perder essa essência. Nós, como congregação, não podemos perder esse cheiro. Querido, e o primeiro deles é o estoraque. Fala comigo, estoraque. Você sabe o que é estoraque? Estoraque, ele é uma resina que ele é liberado automaticamente de uma árvore. Tem uma árvore que ela fica no deserto, essa árvore.
Ela é uma das únicas árvores que conseguem sobreviver no deserto. Olha que bonito. E essa árvore, você não adianta chegar nela e balançar. Você pode balançar ela que não vai cair resina. Você pode apertar ela que não vai cair resina. Você pode cortar ela que não vai. É no tempo dela. É do jeito que a árvore quer. A árvore ela fica assim lá. Olha uma árvore aqui, irmão. A árvore mais bonita. De repente, a folha da árvore ela pega e libera um pinguinho. Na hora que aquele pinguinho cai no chão, sobe um cheiro bem gostoso. Agora imagina você, irmão, a gente ficar embaixo daquela árvore, esperando a vontade dela liberar com um copinho de baixo, esperando liberar um pouquinho de líquido para mim levar lá pro tabernáculo. Imagina isso. Adoração. Quantos querem adorar ao Senhor aqui? Quantos querem entrar no ambiente de adoração? Ei, eu quero demais. Mas para entrar no ambiente de adoração, precisa existir o quê? Não é uma coisa balançada. Não é uma coisa que eu imponho. É algo que acontece espontaneamente. Você sabe, meu irmão, uma das coisas que a gente fica mais triste? A gente, quando está pregando, a gente pede para os irmãos repetir, para os irmãos gravar o que a gente está falando. Mas sabe uma coisa muito, e às vezes é profeticamente também. Mas sabe às vezes o que acontece? Muitas das vezes na hora que a gente está fazendo louvor, a gente tem que mexer muito com a igreja. Tem vezes que a gente está fazendo louvor, está um hino tão gostoso, irmão, que às vezes a gente está dormindo, não tá prestando atenção no que está acontecendo. Está conversando. A Bíblia diz que o louvor liberta. A Bíblia diz que o louvor pode trazer cura. Você lembra Saul, quando Davi tocava a harpa, o espírito imundo corria da vida de Saul. Você sabe? E a gente às vezes não valoriza isso. E eu me lembro, querido, de um tempo, eu vim um pouquinho mais atrás, onde existia mais espontaneidade no meio da igreja. Tinha um hino que a gente cantava que falava assim: pelo Senhor marchamos. Meu irmão, não precisava nem falar. Você começava a cantar, já o povo já começava. Já começava a marchar. Hoje você vai cantar um hino desse, tem que falar: irmão, pelo amor de Deus, marcha onde você está. Anda em nome de Jesus. Sabe por quê? Porque ou a gente está muito envergonhado, a gente perdeu essa espontaneidade. Querido, mas quantos querem entrar no lugar de adoração aqui? Querido, em nome de Jesus, a espontaneidade vai voltar para o meio da igreja. A espontaneidade vai voltar para o meio do povo de Deus. Eu não vou ter vergonha de dar aleluia. Eu não vou ter vergonha de dar glória a Deus. Se eu sentir vontade de pular, eu vou pular. Se eu sentir vontade de adorar, eu vou adorar. Porque a espontaneidade não pode sair do nosso meio. Irmão, com todo respeito, você não é uma marionete, irmão. Eu não tenho que ficar mexendo com você para você espontâneo fazer alguma coisa. Você é a obra-prima da criação de Deus. E você está dentro da casa de Deus. Aqui você não precisa ter vergonha. Você pode dar aleluia. Você pode dar glória a Deus. Você pode aplaudir ao Senhor. Você pode bater o pé. Você pode dizer que sem Ele você não vive. Porque aqui é o lugar onde Deus está. Vai ter mais espontaneidade, amém? Vai ter, em nome de Jesus. Comece isso hoje, irmão, em nome de Jesus. Faça aquilo que você ainda não fez, oh glória. Espontaneidade. Segunda coisa, ônica. Fala comigo, ônica. A ônica, irmão, ela era um molusco. Olha só, irmão, eles estão no deserto, irmão. Era um molusco encontrado no fundo do Mar Vermelho. Esse molusco, ele era encontrado lá no fundão. Olha como isso é interessante. Primeiro, eu preciso ficar lá esperando a resina. Na hora que a resina pinga da árvore, leva ela embora. Segunda coisa, a ônica. A ônica, ela é um molusco encontrado no fundo do Mar Vermelho. Bom, quem disse que adorar a Deus é fácil, irmão? Quem disse que adorar a Deus é só vir na igreja, levantar a mãozinha para cima e está tudo certo? A Bíblia diz assim: Senhor, qual é o verdadeiro jeito de adorar? Ei, Deus procura, o meu Pai procura verdadeiros adoradores que o adorem
em espírito e em verdade. Querido, esse molusco lá do fundo do mar vermelho aponta para o espírito que está lá no fundo do nosso coração. A adoração, ela não é apenas algo aqui carnal. A adoração precisa ser algo espiritual. Eu preciso sentir no meu espírito aquilo que Deus está fazendo nos nossos dias. Eu preciso sentir na minha alma aquilo que Deus está fazendo nos dias de hoje. Preste atenção nesse texto. A palavra de Deus, ela é viva e eficaz. Mais penetrante, mais cortante que espada alguma de dois gumes. E ela penetra até a divisão da alma e do espírito. Onde fica a alma e o espírito? Eu acho que aqui dentro. Das juntas e das medulas. E ela é apta para discernir os pensamentos e as intenções do coração. Ó, só que presta atenção, é uma espada de dois gumes. Ela vai e volta. Quando a palavra de Deus, ela é liberada. Imagina uma espada saindo daqui de cima do altar, irmão. Uma espada saindo, entrando aí dentro de você. Aí na hora que ela sai, ela tira o melhor da tua adoração e o melhor do seu louvor. Olha como isso é bonito, irmão. Quando a palavra de Deus, ela é liberada. Quando a palavra de Deus, ela é lançada. Irmão, imagina uma boca. Isso aqui é uma boca. A palavra está sendo falada. Quando a palavra, ela é falada, a espada sai daqui de dentro, ela entra dentro da tua alma, do teu espírito, das juntas e da medula. Médico nenhum sabe aonde isso fica, mas ela sabe aonde que é. Quando ela entra aí dentro de você, ela arranca o que tem de mais precioso, porque a adoração, ela tem que ser algo profundo. É algo que é encontrado na profundidade. Querido, por isso que eu venho aqui te dizer que a nossa adoração, ela não pode ser uma adoração superficial. A nossa adoração, ela não pode ser uma adoração onde nada acontece, querido. Quando nós adoramos a Deus em espírito e em verdade, o céu tem que se abrir, o fogo tem que descer, a resposta tem que chegar, alguma coisa tem que acontecer. A Bíblia fala que quando Davi tocava, o espírito saía. A Bíblia diz que quando aquela mulher entrou lá na casa, ela chega aos pés de Jesus, ela derramou o seu espírito ali nos pés de Jesus, secou com seus cabelos. Aquilo ali de alguma forma gerou algo muito lindo, porque Jesus ficou com o cheiro do perfume daquela mulher, e aquela mulher foi embora com o cheiro de Jesus no cabelo dela. Querido, quando nós resolvemos rasgar o nosso espírito, a Bíblia diz em Joel, né? Rasgai o vosso coração e não as vossas vestes. O que Joel está dizendo é o seguinte: ei, a sua adoração não pode ser uma adoração superficial, aonde somente é visto pelo lado de fora, mas a sua adoração tem que começar aí dentro da tua alma, do teu espírito, rasgando o teu coração, para que depois as suas vestes venham a ser rasgadas. Quantos estão entendendo a palavra? Terceira coisa, gálbano. Fala comigo, gálbano. O gálbano, diferente do primeiro, era um arbusto que só liberava um bom cheiro quando a folha era amassada. Olha a diferença. O primeiro, o estoraque. O estoraque automaticamente libera uma resina. A ônica é um molusco que fica no fundo do mar. O terceiro, o gálbano. O gálbano eu tinha que ir lá na árvore, lá no arbusto, pegar uma folha, amassar bem essa folha, para que essa folha liberasse cheiro. Agora entenda algo, querido. A Bíblia diz assim: no mundo tereis aflições, mas tem de bom ânimo. Eu venci o mundo. A Bíblia diz que a tribulação produz a paciência a experiência a esperança. Querida, a Bíblia diz que muitas serão as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas. Hoje cedo eu acordei
Eu já não tive compromisso pela manhã. E eu estava assistindo o culto da Lagoinha, depois assisti o culto do Jorge Linhares. E foi bem legal que os dois estavam falando sobre promessas. Estava falando sobre acreditar. E quantos de nós já deixamos de acreditar devido aos problemas da vida, devido às questões da vida? Quantos de nós, devido à crise, estamos passando por problemas difíceis? Bom, todos nós temos uma história. Todos nós temos um momento difícil. Ontem eu fui pregar numa igreja. A minha filha está com 5 meses, eu estou apaixonado, irmão, por ela. É um amor doentio, irmão, que coisa de louco. Ontem a gente foi pregar numa igreja, tinha uma criança lá, mais ou menos da mesma idade dela, se eu não me engano, eu acho que deve estar com paralisia infantil. Eu olhava para aquilo, irmão, mas me dava uma tristeza tão grande. E não poder fazer nada. Todas as pessoas têm os seus problemas e as suas limitações. Esses dias eu fui pregar numa igreja na Vila São Paulo, um pouquinho mais para frente. Uma mulher me procurou no fim do culto, uma mulher toda alegre, irmão, mas pensa numa senhora alegre. Toda vez que eu vou lá, ela me recebe com alegria. E ela veio mostrar logo a netinha dela para mim, falou: minha netinha está aqui, eu tô cuido dela porque o pai dela morreu logo que ela nasceu. Eu falei: quem é o pai dela? Ela falou: meu filho. Uma senhora, e eu tô mais sensível, eu acho, em relação a isso, depois que eu tive a minha filha. Falei: meu, todo mundo tem os seus problemas, todo mundo tem as suas dificuldades. Mas é neste momento que Deus, ele está olhando para mim, para você, e querendo ver qual é o tipo de adoração que vai sair de dentro de mim e de você. Você lembra de Paulo e Silas, irmão? Paulo e Silas foram caluniados em praça pública. Paulo e Silas rasgaram suas vestes em praça pública. Paulo e Silas foram presos sem cometer erro nenhum. Paulo e Silas foram colocados no cárcere inferior, estavam fedendo a urina, estavam fedendo fezes. Eles estavam num lugar totalmente onde não podia existir vida. Mas a Bíblia diz que Paulo e Silas oravam e louvavam ao Senhor. Meu irmão, como a gente está longe disso. Às vezes a gente, porque não tem dinheiro para comprar um copo de coca, a gente já fica bravo. Às vezes porque a gente não tem dinheiro para comprar a gente tem comida dentro de casa, a gente quer sair para comer uma coisa diferente, a gente não tem, a gente fica bravo. Querido, isso não é evangelho, isso não é reino de Deus. Querido, todos nós temos as nossas limitações, todos nós temos os nossos defeitos, todos nós temos as nossas falhas, mas Deus, ele está querendo tirar o melhor de você nessa noite. Talvez esse momento difícil que você está enfrentando, esse momento difícil que você está vivendo aí na tua vida, eu não vim aqui para mexer com o teu emocional, mas eu vim aqui para te dizer, querido, que Deus está tirando o melhor de você nessa noite. Por isso, querido, não misture essa resina com nenhuma outra coisa, porque se alguma coisa está te apertando, se alguma coisa está te afligindo, é porque ele quer tirar o melhor aleluia e o melhor glória a Deus da tua boca. Querido, como tem sido difícil. Todos nós passamos lutas, passamos adversidades, todos nós passamos por problemas, mas em todas elas, graças a Deus, somos mais do que vencedores. Querido, então entenda isso. Adoração. Nós estamos entrando nesse ambiente hoje. O ambiente da adoração, ele é feito de estoraque. Espontaneidade. Fala comigo. Espontaneidade. Fala comigo. É a segunda coisa. Adoração. A segunda coisa é aquilo que vem do coração. Fala coração. Fala profundidade. Então, ó, espontaneidade, profundidade. Terceira coisa, na adversidade, na luta, Deus, ele está tirando o melhor de você, amém? Glória a Deus. Fala assim: Deus está tirando o melhor de mim. Você crê nisso, amém? Glória. Agora presta atenção e a gente vai embora daqui a pouquinho. Pega essas três coisas, ó, Masterchef. Pegou aqui, ó, o estoraque, a ônica, o gálbano. Mistura tudo isso com sal. Olha que bonito. E vai fazer um perfume na arte do perfumista. Olha como isso é bonito. Olha que legal.
pega essas três substâncias na mesma medida. Olha como isso é importante. Sabe por que é importante na mesma medida? Porque tem gente que só sabe adorar a Deus quando está sendo amassado. Tem gente que só quer adorar a Deus na sua espontaneidade. Ai, hoje eu não estou afim. Tem gente que só quer adorar a Deus, ai, do coração. E não mostra a verdade. Então as três coisas têm que ser na mesma medida. Por isso, meu irmão, tome cuidado. Eu fico, às vezes eu tomo cuidado, presta atenção com isso. Muita espontaneidade, irmão. Muita espontaneidade não é bom. Tem que ser tudo na mesma medida. Espontaneidade na medida certa. Adoração lá do fundo, na medida certa. E ó, ai, eu estou passando uma luta, estou passando uma adversidade, também na medida certa. As três coisas na mesma medida. Aí eu pego o sal. Agora aqui o sal. Que o sal? A Bíblia diz assim, que nós devemos ser luz do mundo e sal da... O sal aponta para fazer a diferença, para dar gosto. O sal aponta para santidade. A Bíblia fala em 2 Reis que os profetas chegaram num determinado local e eles disseram assim: a terra é boa, mas a água, o lugar é bom, mas a água, ela é estéril, a terra é estéril, a terra não dá nada, mas o lugar é bom, a cidade é uma cidade boa, mas a terra não produz e a água é amarga. Aí o profeta Eliseu diz assim: ó, pega um prato novo, coloca sal sobre o prato novo, leva lá na nascente do rio e joga lá. Quando ele faz isso, a Bíblia diz que as águas ficaram boas até os dias de hoje. Olha como isso é interessante. O sal, ele vem para tirar, o sal, ele vem para tirar tudo aquilo que é amargo, e o sal, ele vem para tirar tudo aquilo que não dá fruto. A terra, o lugar era bom, mas a terra era estéril. Então o sal vem tirar toda a esterilidade. Então ele falou: leva sal até lá, coloca um prato novo de sal, e isso vai ser mandado embora. E aqui ele está dizendo: Moisés, eu quero essas três substâncias misturadas com sal. E um detalhe, Moisés, é na arte do perfumista. Você sabia que o perfume, quando ele é feito artesanalmente, ele é mais caro do que o perfume que é feito por máquina? Jequiti, Avon, Inatura, isso aí é tudo perfume industrializado. Os perfumes franceses, ó que chique, irmão, nunca vi isso. Os perfumes franceses são perfumes que são feitos artesanalmente, são feitos manualmente. E por isso, por demandar mais mão de obra, por demandar mais cuidado, ele é mais caro. Olha como isso é bonito. A nossa adoração tem que ser na arte do perfumista. Oh, glória, quem é pentecostal já entendeu o mistério. A nossa oração e a nossa adoração não pode ser algo mecanizado. Não pode ser algo robotizado. Sabe, você começa a oração assim: Senhor Deus, eterno Pai que estás nos céus, muito obrigado por mais um dia que o Senhor me deu. Meu irmão, Papai, Senhor Jesus, oh Deus poderoso, magnânimo, sei lá o quê. Mas cada dia você chegar diante de Deus com uma coisa nova. Na arte do perfume. Você sabe, irmão, eu sou meio maluco, irmão, com todo respeito. Tem dia que eu estou indo embora para minha casa e eu falo assim: eu preciso orar. E eu começo a ensaiar o que eu vou falar na oração. Como se ele não soubesse, né? Que eu estava ensaiando. Aí eu começo a ensaiar o que eu vou falar na minha oração. Falo: Senhor, eu preciso falar isso. Mas ele já está ouvindo o meu ensaio, né? Aí chega na hora, a gente dá aquela tremida, né? Porque está diante do Todo-Poderoso. Mas, querido, o que eu estou brincando com vocês aqui é que a nossa oração não pode ser algo robotizado, não pode ser algo mecânico. Ei, irmão, agora se coloque de pé que é hora de orar. Ei, irmão, agora vamos todo mundo dobrar o joelho. Não, irmão, você quer dobrar o joelho e orar? Ora. Você quer levantar a mão e dar aleluia? Dê aleluia. Ei, você quer começar a tua oração pelo amém? Comece pelo amém. Mas não deixe de buscar a face desse Deus Todo-Poderoso. Na arte do perfumista. Agora presta atenção, Eclesiastes 10 diz assim: que um perfumista estava fazendo um perfume e uma mosca morta caiu dentro do perfume que ele estava desenvolvendo. O que que acontece quando a mosca morta que ele está dizendo aqui, a varejeira, sabe aquela varejeira que fede?
estragou todo o perfume que ele estava fazendo. É assim que funciona com a gente, irmão. A gente começa a orar, a gente acha que as coisas vão melhorar, a varejeira começa a voar. A varejeira começa a perseguir a gente para querer estragar o nosso relacionamento com Deus. Só que aqui existe algo interessante. Por que é que a varejeira entrou dentro do perfume? Por descuido. Você já ouviu falar aquela... É velho isso, mas você deve ter ouvido. Fecha as brechas, irmão. Fecha as brechas. Você já ouviu isso aí? Sabe por quê? A varejeira, ela precisa de uma porta daquele tamanho para entrar. A varejeira precisa de uns pedacinhos desse tamanho, ela entra em determinado lugar. Um casamento de 10, 20, 30, 40, 50 anos acaba por um minuto de prazer. Uma empresa de 10, 20, 30, 40, 50 anos acaba por um minuto de soberba, porque a soberba antecede a ruína. Querido, Deus nos trouxe aqui nessa noite para nos dizer que essa mosca precisa ser repreendida do nosso meio. Essa mosca não pode atrapalhar a minha e a tua adoração. Agora deixa eu te dizer, a mosca sempre vai existir, viu? A mosca sempre vai existir. A mosca ela está aí, ó, voando, procurando uma brecha para poder entrar. Mas as brechas serão fechadas em nome de Jesus. Amém? Amém? Aí ele fala assim, ó. Segundo a arte do perfumista, temperado com sal, moer, a gente tem que pegar tudo isso e moer até virar pó. Está escrito lá, irmão. Uma parte dela reduzirás a pó e a colocarás diante da arca do testemunho. Quando a Bíblia fala de pó, a Bíblia fala de origem. Fala comigo, origem. Voltar à origem é diferente de voltar ao passado. O passado não dá mais para mudar. O passado já está escrito. Voltar à origem, a Bíblia, você lembra aquele texto que é muito usado em velório? Que o espírito volta a Deus e o pó volta à terra. Você lembra disso? Quando a Bíblia fala de pó, fala de voltar à terra, fala de voltar à origem com Deus. E voltar à origem está dizendo em voltar a ter relacionamento com Ele. Esse utensílio, o altar do incenso, era o utensílio mais próximo da Arca da Aliança. Então tinha a cortina, a Arca da Aliança para o lado de lá, para o lado de cá o altar do incenso. Então o último objeto antes de chegar na Arca da Aliança era o altar do incenso. Então quando você chegava no altar do incenso, você colocava lá esse pó. Esse pó aponta para mim e para você aponta para o homem. Fala de voltar à origem. O que é voltar à origem? É voltar a ser adorador por excelência. Oh glória. E aí ele diz assim, ó, diante do testemunho da congregação, onde me avistarei contigo, será por a vós santíssimo, porém esse incenso é somente para mim. Sabe o que Deus está dizendo? Essa adoração ela não pode ser dividida com o homem. Essa adoração ela é somente para Deus. A Bíblia diz que Deus não divide a sua glória com ninguém. Querido, poderia estar aqui hoje o melhor pregador do mundo pregando aqui. Se você não estivesse aqui para adorar a Deus em espírito e em verdade, você ia sair daqui do mesmo jeito que você entrou. Mas como eu creio que você veio aqui para adorar a Deus em espírito e em verdade, eu tenho certeza que a nossa adoração vai chegar até o trono dos céus. Você pode ficar de pé comigo?